E meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Pokédex, aquela série onde o nosso objetivo é conseguir capturar todos os Pokémons. Mas, seguinte, o que aconteceu? No último episódio eu tinha começado a upar o meu Staravia pro level 34. Que no level 34 ele vou evoluir evolui pra Staraptor, acho que é assim que fala, que é a última evolução. E nessa evolução eu vou poder simplesmente. Fazer o quê? Voar. Mas aí que tá o segredo, mano. Eu andei matando muito Pokémon de água que vocês falaram que era bom. Então, tipo, eu falei: vão matar Pokémon de água, né? E, cara, Ma... velho, deu muita comida pra mim. E... e por que que eu tô tirando os carvão e colocando outro? Porque esse carvão não é meu. Então eu não vou usar as coisas dos outros porque é feio. E basicamente eu tô vindo aqui, ó, na água mesmo e tacando meu Staravia e matando esses Pokémon porque, tipo, eles dão. Pouco, na verdade, não pouco XP, eles dão, dão um XP razoável, porque por causa do level deles, mas, tipo, eles não me dão dano, e além disso, eles dão comida. Tipo, é muito bom, é muito bom, e isso me ajuda muito. Só que como a gente tá chegando no level... Alto no level pra evoluir o nosso Pokémon Tipo, não vai fazer diferença eu ficar pegando comida aqui ou não Mas, mas, mas ajuda, mas ajuda, mas ajuda O problema é que o Carp ele dá Que, tipo, não, não dá pra cozinhar Se desse pra cozinhar, mano, aí seria perfeito Porque aí daria muito mais comida Mas é basicamente só só dá meio coração é fazer o quê? É as coisas, ó Eu vou tentar colocar ele aqui, ó Não vai Ele não assa Ele não assa nem ferrando Deixa eu só pegar meus carvões de volta Colocar isso aqui ali Isso aqui vai ter que continuar assando Uh, na verdade eu vou tirar você e vou mandar pra cá. Eita, nós, isso aqui é tudo só moncru? Ah tá, tá, tá assando os negócios ali, é isso que importa. Deixa eu comer esse peixe palhaço primeiro. Mas esse não é um intuito da, da gente conseguir fazer hoje. O nosso objetivo realmente é conseguir o o nosso Pokémon e começar a voar. E eu preciso encontrar uma vila. Porque no próximo episódio eu tô com uma ideia de fazer algo que eu já deveria ter começado há muito tempo. Que alguns participantes já começaram. Depois eu vou mostrar para vocês porque o negócio tá assando. Mas na verdade eu vou, eu vou mostrar agora. Que eu acho que foi o Sky que começou a fazer. E, eita, nós, mano. Tem uns Pokémon para matar aqui. É uns Pokémon que dá um, um XPzinho bom. Ó. Deu vinha esse e o Weave. Ah, o Eevee é tão fofinho, mano. Dá dor de matar ele, mas. tá nada, não. Olha, eles estão com o level muito baixo. Tipo, não dá praticamente nada de XP para mim. Só que se eu não me engano, é aqui, ó. Exatamente. É aqui é aqui. Olha, tá escrito aqui, ó, "Goes Home". Isso aqui basicamente é a casa do Sky que ele já começou a fazer. E eu tipo simplesmente deixei uma uma brincadeira com ele aqui, ó. Que casa grande, parabéns. Essa casa de gnome ficou boa. Porque, tipo, ele, ele é baixinho. Aí eu dei uma brincadinha com ele. Vou deixar isso aqui como surpresa. Porque, basicamente, vocês estão vendo o tamanho da casa do cidadão. Eu só preciso voltar lá pra onde tá as minhas coisas e tá assando. E eu só espero que não tenha ninguém lá. Porque, se eu não me engano, aquilo lá é de alguém. Então, se é de alguém, essa pessoa vai voltar lá e vai querer pegar as coisas. Então, tipo, eu não posso deixar. Senão eu perdi todos meus peixes. Ah, não, tá aqui. Senão eu já ia perder todos meus peixes que eu tinha deixado assando. E pronto, Vamos devolver as coisas dele aqui, bonitinho. Isso aqui é meu. E vem pra cá. Pronto, pronto. A gente não usou nada. Só só fornalha emprestada, tá? E em troca, eu plantei isso tudo aqui. Mas vamos continuar upando, porque eu acho que falta... É, falta bastante, mano. Seria bom eu começar a ir atrás de outros pokémons para começar a matar isso aqui. Senão eu não vou terminar nunca. Porque cada pokémon que eu tô matando agora tá dando muito pouco XP. Deixa eu ver se aparece aqui. Não aparece. Seria interessante que aparece esse XP que a gente tá ganhando. E, ó... Oh. Tem uma Maybe ali, acho que é assim que fala o nome desse Pokémon. Acredito que dê mais XP, só que eu tenho que tomar mais cuidado porque meu Pokémon é voador e ferra tudo. E só agora que eu fui perceber, mano, eu já tô level 31. Mano, sério, é muito Pokémon que eu matei, vocês não fazem ideia. E por que eu não tô conseguindo lançar meu Pokémon? Mano, é bugado esse trem aqui. Pronto, foi, foi. Eu não sei, tem hora que dá pra você tacar o Pokémon, tem hora que não dá e ele me paralisou. Ah, mas não, não deu tanto trabalho, não. Não não deu muito. e oxi, tinha um passarinho bugado ali no bloco. Só mano, calma aí. Eu preciso achar uns Pokémon mais fortes. Um Torterra. Não, ele evolui pra Torterra. Não é um Torterra, mas eu evolui pra Torterra. Vocês me entenderam? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver o que, que esse Pokémon é o Growler Growl. Growler. Sei lá como é que fala. É Growler? Eu não, eu não sei o nome, eu não sei o nome. Eu só sei que ele começa como. É. Não, sei, não lembro. Mas <laughs> ele vira o Torter. É isso que importa. Tá. Uh, o nosso Pokémon falta quanto de XP? Deixa eu dar uma olhadinha nos status. E agora que eu vi a nature dele, ele é bom em SP e ataque. Hum. Então é bom eu usar os ataques voadores dele. Tá. Tem um treinador ali. Espero que seja um treinador. Não que seja um Move Tutor e level 24. Vai ser aqui mesmo. Amparos. Amparos eu vou usar aqui que ataque, mano. Ih, não deu muito dano, não. Eita, nós. Eu esqueço que isso aqui é, é coisa. Ah. Deu ruim. Deu muito ruim. Ai, ai, parabéns, João. Parabéns. Vamos ter que voltar no centro do Pokémon pra curar esse Pokémon. Tá. Menos, menos trabalho, menos trabalho, mais ação, né? Não, não, não. Calma aí. Tá errado, tá errado. <laughs> Vamos lutar contra esse treinador. E eu espero que, tipo, ele não seja tão chato, tá? Nossa Senhora. Já tomou um dano do caramba. e tá quase, velho. Tá quase, tá quase. Vai que, que ataque. Vai, mano. Que eu sei que a gente vai conseguir. Falta pouco. Quase completando o XP. Falta bem pouco. Nossa, agora é um golet, mano. Um, será que o Ingá tá? Nossa. Eu tô sentindo que eu vou morrer, mano. Esse burn aí tá, nossa, matou meu Pokémon, velho. Assim fica tenso, ainda bem que ele tá bem perto do, do, do centro Pokémon, porque senão dá, é, seria complicado. Mas estamos quase conseguindo, ele tá quase indo pro level 34, que level 34 vai ser o level que ele evolui. E se eu não tiver enganado, e se os, essas coisas não tiver mentindo pra mim. É, basicamente, muitos de vocês falaram o seguinte, falaram pra mim chegar no Pokémon e apertar aí, que tipo, já vai aparecer na Pokédex, mas galera, tipo, não é só ter o Pokémon na Pokédex, você tem que ter o Pokémon no seu computador, então não adianta nada você ter ido lá e apertado o no Pokémon, sendo que você tem que ter o Pokémon no teu PC, obviamente você tem que ter todos os Pokémons, todos, todos os Pokémons do jogo, e é um trabalho, tipo, difícil, um trabalho árduo, um trabalho cansativo, e eu, eu, eu só vou tentar matar esse Gollet aqui por um... Nossa, evolui morto agora? Eu só não sabia, mas tá evoluindo Eu tinha até desistido, pra ser bem sincero E o, o, o Parasect Você pode me deixar em paz aqui Porque eu não quero lutar com você, amigo eu, eu tô vendo que depois que ele evoluir Que eu vou ter que lutar com ele E vamos lá, vamos lá Star Eu só espero que eu consiga voar nele Ele veio com um ataque Hã? lutador Dá nada não. Closet combat aí, filho. Vai nesse closet combat. <laughs> Foi, nós só aceita, né? Vamos comer comida, porque assim fica complicado. E deixa eu só rilar lá e testar meu Pokémon. Porque, sério, se ele não, se não der pra voar nele, eu vou ficar muito triste. Muito chateado e. Deu pra voar. Tamo voando. Finalmente eu posso falar uma coisa. I believe I can fly. I believe, I could just. É, eu não tento de novo, não. Mas o que eu queria falar é que eu posso lá ah, <laughs> É isso que a música fala. E sério, eu precisava encontrar uma vila. Porque com a vila ela iria me possibilitar muitas coisas. Por exemplo, é, começar a construir a minha casa. A casa Brackman. Porque a gente tá na vila Brackman, então a casa Brackman. E é aqui que eu preciso colocar um waypoint. Waypoint, adicionar, aqui pântano. E o pior é que isso aqui sempre some, mano. Precisa arrumar um jeito disso aqui nunca sumir. Porque, tipo, a gente fica trocando de morte dessas dá, dá coisas. Mas vamos continuar aqui. E ó, ó, opa! Já tem uma casinha aqui, filho. Por isso que eu falo que é bom voar. Enquanto a gente tá voando aqui, nada foi consumido. A a, a nossa fome não sumiu. As coisas. Eu fiz caquinha. Eu tenho um bloco. Eu tenho bloco, pelo menos bloco pra subir que Eu tenho. Isso, e eu não sei porque eu tenho mania sempre de querer voar no F5. João, você tem que parar com essa mania, fi. Não é nessa versão que tá bugado. E aqui não tem nada. Tem um Caldron aqui, que pode servir pra alguma coisa. Então vamos pegar. Uh, velho, deixa eu ver se eu consigo jogar ele aqui em cima. É, João, é, João você vai ter, que, vai ter que sair daqui. Porque basicamente não tem como voar quando é, o Pokémon tá na água. Tipo, o Pokémon é manhoso não levanta voo quando tá na água. É uns filhos da mãe é, é pra você ver, é pra você ver Mas vamos vamos voar nele Vamos E, sério, sempre nessas planícies aqui nesses, Nesse bioma mais aberto Sempre tem, como eu posso explicar Sempre tem a vila E se não tiver, mano, eu fico muito chateado Só que é que tá Eu também posso encontrar uma coisa que é muito importante Que é uma dungeon Onde basicamente essa dungeon Ela tem chance de vir Master Ball, que é a melhor bola do jogo E eu acho que eu não tô vendo nenhuma dessas dungeons não Ela é uma árvore, tipo, bem, bem grossa Que ela, se não me engano, ela tem seis de diâmetro, alguma coisa assim Ou três por três, é, é mais ou menos um negócio assim Então, basicamente, se eu passar por uma e eu não vejo vocês provavelmente vão falar Então, daí eu, eu, eu me viro pra procurar Só que eu não tô encontrando nenhuma, nem vila, mano E é estranho, porque... Sempre, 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 sempre. Tem vila. Eu não tô encontrando nada, velho. Oh, tá estranho isso aqui, tá muito estranho. Eu só queria poder encontrar uma vila para poder pegar minhas coisas, isso se tiver as coisas que eu quero, porque eu quero fazer uma plantação, que é muito importante. Eu quero pegar os minérios que tem no negócio do ferreiro, porque isso basicamente vai me ajudar e muito. Só que não tem vila nisso aqui, velho. O que, que tá acontecendo que não tá aparecendo mais Vila nesse mapa? Tem outra Daquela casinha que Provavelmente não tenha nada Lá dentro, eu só vou passar aqui Do lado e dar uma olhadinha bem de leves É, não tem nada, eu posso, eu posso Vazar, ah, sobe Starator, subiu, tranquilo E, é sério que não, não Eu não vou eu não vou encontrar uma vila Eu não vou encontrar Uma vila sequer Ah não, ah, não peraí ah, Só tem um centro Pokémon não, não é calma aí. Eu o centro Pokémon pode ser bom aqui. Pode ter PC, hum, vamos ver se tem PC aqui. Ou só tem calma aí, calma aí. E é, não tem nada aqui que seja interessante para mim. Pelo menos tem esses livros. Vamos pegar os livros, filho ou só espero que o Machado doente vai lá, Machadinho, mais dois bloquinhos. Agora você podia quebrar, né? Agora eu não ligo mais, não. Vamos jogar essa semente fora. Vamos continuar voando. Que a gente precisa encontrar a vila. E eu não, não encontro mais nem ferrando. Tá. Eu tô sentindo que pra cá vai ter. Pra cá deve ter alguma vila. Senão eu, eu vou. Eu, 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 eu vou ficar triste. Sério que não, não tem uma vila aqui? Uma vila se. Assim que... Tá brincando comigo? Tá, tá brincando? É só uma vila. É só uma vila, não tô pedindo nada demais, é só uma vilinha. Só uma vilinha com plantação, com ferreiro, por favor. É, eu tô vendo que não, não, não vai ter nada, não, não vai ter nada. Ah, eu lembrei de uma coisa. Agora é bom eu ativar o meu minimapa, porque aí eu posso ver... Calma aí, onde que ele tá? É, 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 calma aí, eu preciso encontrar ele. É, é melhor eu encontrar a vila do que ficar... Se me engana aqui. Finalmente, eu encontrei alguma coisa diferente aqui, que é um centro Pokémon maior. Pelo menos. <laughs> tem um PCzinho pra gente pegar aqui. Ah, mano, um PC. A gente tem um PC. <laughs> é, é, João. É, não se empolga assim, não. Eu até tentaria pegar o, os healers aqui pra tipo, deixar na minha casa e tal. Só o que que acontece? Não dá. Não dá. O healer, ele quebra toda vez que você tenta pegar. E, mano... Really? Tem a vila aqui. Tem um ginásio. Como assim, mano? Como assim? Tá, vamos pegar. Tá, pelo menos uma picareta aqui a gente conseguiu. Hum... Deixa eu ver, isso aqui eu não vou utilizar pra nada, isso aqui também. Espada. Espada não. não... Vai, vamos pegar a espada, vamos deixar essas flores. E, mano. Mano do céuzinho é sério que tem isso aqui? E não dá pra falar com vocês, eu vou embora. Eu vou embora. Mano! Tá, tá, João, você reconstrua. Pense. Tá, eu não vou utilizar essas coisas aqui para nada. Então vamos que começar a quebrar as plantações aqui, fi, porque eu quero tudo tá aqui pra vocês. Desculpa, tá, seus villagers. É, eu, eu preciso pegar isso aqui que é mais importante pra minha vida do que pra de vocês, entendeu? Então me desculpe, estou pegando sem autorização ou com autorização Vai que vocês são legais e deixam eu pegar E depois eu vou ali dar... não Eu não vou lá não, porque eu acho que eu sei o que que é isso Há um tempo atrás eu fiz uma série de Pokémon chamada Aventura Pokémon é, Na verdade não deu muito certo porque apareceram outras coisas. Mas basicamente aquilo ali é um ginásio. E aquilo ali, se você ganhar, tem uma insígnia. Tem as coisas. E, mano, isso é muito da hora. De verdade. Mano, é um ginásio. É um ginásio. Sério. É, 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 é um ginásio. Mano, não, não tenho palavras para isso. Eu não tenho palavras pra. Pra isso. Deixa eu só continuar pegando essas coisas aqui que é muito interessante. Em que que eu vou jogar fora? Vou jogar isso aqui. Não sei nem porque eu tenho um bloco disso aqui na minha mão. Vamos lá, vamos pegar, vamos pegar tudo de comida que tem aqui, porque, mano, não tá feito agora. Não tá feito, não é tudo. Não é não absolutamente tudo, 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 tudo. Tudo, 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 tudo e na moral, que eu vou, sério, eu, eu vou treinar meus pokémons para depois ir naquele ginásio ali, velho. Porque uma insígnia que eu vou ter. Na verdade, eu vou juntar as insígnias aí só por puro hobby, entendeu? Só pelo fato de ser algo a mais. Mas, tipo, não vai ter importância nenhuma, sabe? Tipo, você pegar as coisas ou não. E, sério, por isso que eu queria voar. Porque, opa, tem até. Ah, é verdade, nessa versão tem comida nova. Tem esses nabo aqui que basicamente não recupera muita vida, mas é comida. E depois eu vou conversar lá com o pessoal, na verdade eu vou ver se alguém me ajuda. E eu vou fazer uma plantação comunitária que eu acho que fica muito melhor do que, tipo, cada um fazer sua comida independente. Porque vai lá, planta, é mais ou menos isso. Vou ter tentar fazer um negócio mais automático, que é para não ficar perdendo tempo. Aí todo mundo fica feliz, todo mundo fica supimpa, todo mundo fica alegre, todo mundo ser... Se colabora. É mais ou menos isso. E deixa eu só comer uma coisa que Vou comer essa car carne de cordeiro. Porque eu pego essa semente aqui e dá pra plantar lá também. Mas basicamente. Tá o ginásio ali. Não, não, não vai dar pra mim ir lá porque tem muita água. Mentira! Eu só tô fazendo surpresinha. Porque não vai ser hoje que a gente vai lá. É, eu vou ficar nessa vila que eu acredito. Ou não. Ou eu vou embora, fica aqui por algum tempo. Eu não sei o que eu vou fazer. Porque basicamente, mano. É, esse negócio de voar ajudou muita gente. Tipo, de. Não, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Porque eu sei que vocês estão curiosos como eu. Porque nem eu. Nem minha pessoa chegou é, a ver como literalmente é um ginásio. Porque se eu não me engano, para você lutar contra o treinador do ginásio, você tem que passar por todos. Eita, nós tem botão! Não, como é que eu entro nisso aqui? Pode quebrar isso aqui? Vou quebrar. Hum? Ah, não podia quebrar, não, gente. e eu acho que eu fiquei mas enfim. Se eu, não, se eu não me engano, eu tenho que passar por todos os treinadores. para Calma aí. Deixa eu só voar e lá pro final direto. Calma aí. Isso aqui vai para lá. Clica no Staraptor. Clica. Aí, pronto. Se eu não me engano, a gente tem que passar por tudo. Eita, mas que bugado. Mas se eu não me engano. É você o líder do ginásio? Ele é level 10 tá não não vai ser hoje não vai ser hoje porque não ele não deve ser o treinador porque tem que passar por todo mundo ele deve ser um treinador porque o líder do ginásio nem aparece level aqui se eu não me engano mas basicamente a gente tem que passar por todo mundo todos os treinadores até chegar aqui e isso vai dar um pouquinho de trabalho mas não vai ficar para hoje então galera o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like que é muito importante. Não se esqueça de clicar no botão vermelho aí embaixo pra se inscrever no canal e não perder nenhum vídeo. Também clica na campainha aí que é muito importante. Na descrição do vídeo tá a playlist da série e também. As minhas redes sociais. Que por lá vocês conseguem tudo. Vocês conseguem é, me acompanhar. Vocês conseguem não perder nenhum vídeo. Então me segue lá, mano. Que é muito importante. E, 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 e deixa o like, tá? <laughs> Eu vou indo nessa. Um abraço do João Até a próxima. E fui!